Todas as plantas criam em conjunto um macroorganismo. Eu tento, quando planto alguma coisa, de criar agroecossistemas, ou seja, plantações parecidas aos ecossistemas naturais. O café representa na sua vida? Então, o café é uma planta que está no meio da floresta, né, como várias outras, e a gente, entendendo ele, a gente vê que ele faz parte de todo o organismo da floresta, não a planta sozinha. Então, a planta mágica, né, que fica numa situação com muita vida na floresta e não vem numa situação fraca, o momento que ele vem ali é um momento que tem muita vida no solo. Então, é uma planta de vida, é uma planta de muita intensidade, e a gente toma e fica ligadão. Né? Então, bora tomar café. Bora tomar café.